O programa anuncia o fato em foco. E para os festejos em homenagem à Nossa Senhora Desatadora dos Nós de 2022, já tem o padrinho. Trata-se de Ricardo Adriani. O governador passou o comando para ele durante a celebração da missa em homenagem aos festejos. Fui convidado pela coordenação da Capela Santa Rita para ser o rei no ano de 2022. Nós vamos ter uma vasta agenda, no qual vai ser publicada, vai ser enviada a toda a cuiabania, a todos os cuiabanos, para participar dessa festividade tão importante, tão religiosa, que a gente sente com muito mais fé, com muito mais esperança no mundo novo. Aguardo vocês lá. A programação em breve encaminharei a você, Roberta, a toda a sua equipe, para estar divulgando aí no seu programa. Obrigado pelo apoio e que Nossa Senhora abençoe todos nós.